Vai. Voltei, caralho! Muito, muito bom dia, meu povo! Aqui no baile do Egito, o mano vai te devorar. Vai, caralho! O mano vai te devorar. Ela jogou o rabão na selva, se lambuzou como pote de mel. Amassou tudo na tapa do homem e no reverso ela sentou. Aquele pique! Ela jogou o rabão na selva, se lambuzou como pote de mel. Amassou tudo na tapa do homem e no reverso ela sentou.